A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. A CITA comemora nesta quinta-feira, ao meio-dia, o aniversário de 80 anos da associação. A entidade, fundada em 1935, é a primeira associação empresarial de Tapes e ajudou a construir e desenvolver economicamente o município. As festividades do aniversário começam às 9 da manhã com uma carreata pela cidade, lançando a promoção Natal Premiado. Logo após, os comerciantes participam do almoço comemorativo. A campanha Natal Premiado é uma parceria das associações comerciais da região e do Sindiloja Costa Doce. A cada R$ 50,00 em compras, o cliente ganha um cupom e concorre um Fiat Palio 0 km e uma moto Yamaha Factor.